E mais uma vez, eu quero convidar você a tocar na Palavra de Deus. A Palavra de Deus que é lâmpada para os nossos pés, a Palavra de Deus que é luz para o nosso caminho. E o tema da nossa mensagem no programa Voz da Esperança de hoje, a fogueira da unção. Através da Palavra do Senhor, o Espírito Santo quer nos ensinar a manter acesa a chama, o fogo, a unção, que o nosso coração seja o altar de Deus. E o altar de Deus, como diz Levítico 6,13, o fogo arde continuamente no altar, porque ainda hoje o Senhor Jesus batiza com o Espírito Santo e com fogo. Em Provérbios 26:20, o sábio Salomão fala que sem lenha o fogo se apaga. O fogo fala do poder de Deus. O sacerdote tem a missão de manter esse fogo aceso. E nós, na Nova Aliança, somos uma nação santa, um reino sacerdotal. E o que mantém esse fogo aceso? O que mantém a chama acesa? O altar pegando fogo, unção, poder e virtude. Eu vou mostrar algumas lenhas que é preciso, como diz Provérbios, sem lenha o fogo se apaga. Então a primeira lenha que nós precisamos é a lenha da oração. Tudo no reino de Deus começa com oração. Como Jesus fala em Lucas 18, no versículo 1, sobre o dever de orar sempre sem jamais esmorecer. Como Paulo fala, em 1 Tessalonicenses 5, orai sem cessar. A oração é o contato direto com o Senhor, e aí, através da intimidade com Deus, essa chama, essa lenha, vai encher o seu coração de fé, de esperança. Mais uma lenha importante para a fogueira da unção, a lenha da palavra. Bem-aventurado é um homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos escarnecedores, não se detém no caminho dos ímpios. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor, e na lei do Senhor, na palavra do Senhor, medita dia e noite. Como Jesus fala em João 5,39, examinai as Escrituras. Então, através da oração e da palavra, você vai trazer essa chama, você vai trazer esse fogo, você vai trazer essa unção para dentro do seu coração. Uma lenha importante também é a lenha da comunhão. Ó, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. É nesse lugar que o Senhor derrama da unção. Por isso, lá em Hebreus 10:25, o apóstolo fala, não deixe de congregar, como é costume de alguns. Quando eu estou firmado na palavra, quando eu tenho uma vida de oração, quando eu estou ativo no corpo de Cristo, essa chama fica acesa dentro do meu coração. A lenha de ser testemunha é algo muito importante. Tudo isso tem um objetivo. Como igreja devemos ser luz do mundo e sal da terra. Como diz Malaquias, outra vez vereis a diferença entre o que serve a Deus e o que não serve. O Senhor fala em Atos 1:8 que nós seremos testemunhas em Jerusalém, em Judéia, Samaria, até os confins da terra. O fogo da unção, a fogueira da unção, o fogo que arde continuamente no altar, representa isso. Uma vida em avivamento. Um homem, uma mulher de Deus, cheios do Espírito Santo. Não apenas com uma cultura, uma filosofia religiosa, não apenas com doutrinas da igreja evangélica, mas intimidade, comunhão com Deus, oração, palavra, unidade da fé, aí seremos testemunhas. O Senhor quer, nessa pequena mensagem, levar você a restaurar o seu altar, a tirar as cinzas. As cinzas aqui é o fogo que já apagou. Então esse fogo precisa o sacerdote a cada manhã acender a chama, na oração, na palavra. E as cinzas
precisam ser removidas. O sacerdote precisa estar com as suas vestes adequadas. Essas vestes falam de posição, a posição de buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça. A posição de viver o propósito de Deus, de sacrificar a própria vida. Na nova aliança, como sacerdotes, nós também somos o sacrifício. Eu sou sacerdote e eu sou sacrifício. E o meu coração é o altar de Deus. E meu coração tem que estar em chamas, no fogo, no poder e na virtude do Espírito Santo. Como disse João Batista, Jesus é aquele que batiza com o Espírito Santo e com fogo. Esse fogo fala do sobrenatural de Deus, do derramar do Espírito Santo, de não viver apenas um conceito religioso, doutrinário, mas ter uma experiência diária com Deus. A lenha da oração, a lenha da palavra, a lenha da comunhão, a lenha de ser testemunha do poder de Deus. Aí a sua vida será marcada pela presença do Senhor. E na presença do Senhor, a abundância de alegria. Alegria da salvação. Alegria que ninguém pode tirar. Não a alegria do mundo, não a alegria da carne, mas a alegria no Espírito. Vamos andar no Espírito e não vamos cumprir o desejo da carne. Vamos fluir na unção. Como disse o Senhor Jesus, aquele que crê em mim, como diz as Escrituras, do seu interior fluirão rios de água viva. Esse rio de água viva fala do batismo com o Espírito Santo, da unção do Espírito Santo, do poder do Espírito Santo. Jesus disse, não te deixarei sozinho, enviarei um outro Consolador, o Espírito Santo da verdade, que o mundo não tem, o mundo não conhece, mas nós sabemos, pois ele habita em nós. Nós somos santuário do Deus Altíssimo. E Paulo fala em 1 Coríntios 6, que aquele que se une ao Senhor é um só espírito com ele. Então pense nisso. O Deus onipotente, potencial sem limites, vem habitar em nós. Nós temos o nosso potencial segundo a criação de Deus, segundo o propósito de Deus na nossa vida. E quando o Espírito de Deus vem habitar em nós, esse potencial é elevado a uma maneira que não podemos nem medir. É sobrenatural, é fogo, é unção, é glória, é cura divina, é libertação, são os dons espirituais. Meu irmão, minha irmã, acenda a fogueira da unção. Traga para a sua vida a lenha da oração. Traga para a sua vida a lenha da palavra. Traga para a sua vida a lenha da comunhão. Traga para a sua vida a lenha de ser testemunha de Deus. Mostrar ao mundo que só o Senhor é Deus. Que só Jesus é caminho, verdade e vida. Que não existe outro nome, nem em cima no céu, nem embaixo na terra. E como os sacerdotes do Deus Altíssimo, vamos levar a nossa vida como sacrifício vivo ao altar de Deus. E o nosso coração é esse altar. E o fogo arde continuamente no altar. Eu não posso, você não pode deixar esse fogo se apagar. Você não pode, eu não posso deixar a frieza, a religiosidade tomar conta do nosso coração. Eu preciso manter a fogueira acesa, em chamas, através da lenha da oração, da lenha da palavra, da lenha da comunhão e da lenha de ser testemunha. Sua vida, a minha vida, é testemunha viva do poder de Deus. E como Paulo fala lá em Romanos 8,19, a ardente expectativa desse mundo é a manifestação dos filhos de Deus. O mundo está cansado de homens religiosos. O mundo precisa ver a igreja, como no livro de Atos, a igreja caía na graça do povo. Eram milagres, era
algo sobrenatural diante dos olhos daquela sociedade religiosa, mas corrompida pelo pecado. Tinha cura, tinha libertação, tinha comunhão, unidade da fé, não havia nenhum necessitado entre eles. A igreja é isso, é luz do mundo e sal da terra. A luz hoje é elétrica, mas naquele tempo a luz era um reflexo do fogo, do azeite que queimava, do óleo que queimava. Você, eu, nós fomos chamados para ser essa luz, para ser essa fogueira de unção, acesa, queimando muitos corações, tocando em muitas vidas. Que esse fogo que arde continuamente no altar, desse Jesus que ainda hoje batiza com o Espírito Santo e com fogo, esteja aceso na sua vida, esteja vivo dentro do seu coração. Aí você vai buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, na certeza que tudo será acrescentado. Junte aí a lenha da oração, a lenha da palavra, a lenha da comunhão, e entenda que você nasceu, você existe para ser testemunha do poder de Deus. Pare e pense, e muito mais Deus vai falar ao seu coração. Essa mensagem abençoando a sua vida, você pode compartilhar ela com outras pessoas, para que a fogueira da unção esteja acesa em muitos corações, para a honra, glória desse Jesus maravilhoso, Conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade. Esse Jesus que ainda hoje batiza com o Espírito Santo e com fogo. Ficai em Jerusalém, até que do alto sejais revestidos de poder. Vem comigo. Eu mandarei o Consolador. Aleluia. E quando vier, Ele dará graça e temor. Uns desistiram, voltaram pra casa, mais 120 ali ficaram. Quando de repente ouviu-se um som e dos quatro cantos um vento soprou. Vem como labareda de fogo, vem como labareda de fogo, e pousa sobre cada um de nós, e pousa sobre cada um de nós. Vem como labareda de fogo, vem como labareda de fogo, e pousa sobre cada um de nós, e pousa sobre cada um de nós. Sejam cheios do Espírito Santo, sejam cheios, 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 cheios. Uns desistiram, voltaram pra casa, mais 120 ali ficaram. Quando de repente ouviu-se um som e dos quatro cantos o vento soprou. Eu vou ter que declarar. Atos 2, levante a mão. E cumprindo-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. E de repente, ouviu-se um som como de um vento veemente e impetuoso, e encheu a casa onde estavam assentados. E foram vistas por eles línguas repartidas como que de fogo, as quais pousaram sobre cada um deles. E todos foram cheios, cheios do Espírito Santo.